áspera. Verdade? Não há mentiras nas lendas. Será um anjo, sim. Pelo menos não há. Um bruxo? Ei, vem cá! Ouvi você chamando. Sim, porque eu estava. Agradeço à Mãe Natureza por ela não ter me poupado na voz, como ela fez com os outros que eu conheço. Veja bem, um de nós, Egil, ficou mudo do nada. Nenhum feitiço ou poção ajuda, mas dizem que emoções e experiências impactantes podem restaurar a fala. Então, eu pensei que, quem sabe, você pudesse... Eu pagarei, é claro. Te darei uma excelente carta de Gwent. Suponho que posso tentar, mas não saberia nem por onde começar. Quer que eu o assuste? Isso. Boa, boa. Isso deve bastar. Assustar, irritar, o que quiser. Se você não o machucar, claro. Pode encontrar Egil perto do Carvalho Sagrado. Pobre homem, ele deve estar rezando por uma cura. Você é o druida silencioso? Ah, sim. Pergunta idiota. Eles já tentaram te curar de outro jeito? Deram poções ou ervas? Não é só mudo. Ele também parece surdo. Quando você perdeu a sua voz, pode me mostrar com os dedos? Encantador. Não parece que vamos descobrir muito conversando. Até mais. Falar não vai me levar a lugar nenhum. Criaturas viventes nos seus braços protetores. Come todas as criaturas viventes nos seus braços protetores. Ninho de vespas. Tem usos terapêuticos conhecidos. Por exemplo, terapia de choque. Come todas as criaturas viventes nos seus braços
Quem sabe ele diga algo se eu apagar o fogo. Potes de latão. Devem fazer bastante barulho. Quem sabe se eu der uma pancada neles quando ele estiver dormindo. Se manda logo, seu... Ah, não. Eu, o meu voto de silêncio. Foi tudo por nada. 3 anos. 3 anos e nenhuma palavra. Nenhum ruído. Até hoje. Você me fez quebrar o meu voto. Está contente? Eu não fiz por mal, mesmo. Ora, certamente terminou mal. Saia da minha frente, seu porco. Ah! Eu o ouvi gritando daqui. Bom trabalho, bruxo. Sua recompensa, como prometido. Não gosto de ser enganado. Lembre-se disso. Ou da próxima vez, você será quem ficará sem palavras. Lutar em pé.
mãe cagou você e agora você... Vocês nunca aprendem. Vamos dançar. Magia, um local de poder. Thank you.
Corra, carpeado! Não me importa. Como posso te ajudar? O que está...
Cuide-se. Como... Que tal me Me mostre. Até mais. Como? Não me... Até logo.
Que tal me... Até mais. Ah! O que você está murmurando aí? É... Nossa, que feiura! Thank you.
Vamos, capeado! Mais rápido! Magia. Um local de poder. Não vejo alguém do continente aqui. Há muito tempo. Vamos! Não é o seu dia de sorte.
Vamos. Thank you.
Péssima ideia. Melhor dar mais uma olhada. Perdeu a calma?
moleque esse aí? E então, quanto tempo vai me fazer esperar? Fortuna de alguém perdida, ou quase. Parte da carga está intacta. Pode ter um dono querendo notícias do seu paradeiro. Um dono agradecido que pagaria uma recompensa por encontrá-la. A caixa não parece ter sido esmagada pela tempestade. Alguém a quebrou com um machado.
Nossa, que feiura!
maldito! Filho da puta! Seu merda! Você tá morto! Eu não queria machucá-la, eu juro! Alguém, me ajuda! Socorro! Socorro! Me ajudem! Não enche! Sai daqui! Alguém, me ajuda! Socorro! Socorro! Me ajudem! Obrigado pela ajuda. O que foi tudo isso? Ah, o otário não aguenta que a irmã dele prefere navegar até a Baía de Lilás comigo do que servir Freya. Então ele estava tentando vingar a irmã? Pois é. Apesar de não saber por quê, não forcei ela a nada. Nunca machuquei ela. Um homem de Skellig seduzindo uma sacerdotisa? Eu achava que... o quê? Que a gente não faz essas coisas? Nem todo homem das ilhas acredita nessa bobagem sobre os deuses. Mas muitos não conseguem acreditar nisso. O que leva a conflitos, vinganças. Isso não é certo. Não é justo. Eu amo a Irma e ela me ama. Vai chegar o dia em que estaremos juntos. Eu vou encontrar um jeito. A religião é cheia de falhas de lógica. Tem que ter falhas nos seus princípios também. Eu vou encontrar e mostrar pra sacerdotisa. E aí eles vão me deixar casar com a irmã. Você viaja muito, não é? Se encontrar alguma coisa que puder me ajudar, traga pra cá. Eu vou pagar bem. Eu vivo na cabana do outro lado do vulcão. Vou ver o que posso fazer. Até mais. E tente ficar longe de irmãos raivosos. Ah, saudações. Tem algo pra mim? Curioso caso do virtuoso Vega. Não sei do que se trata, mas lerei com prazer. Maldito! Filho da puta! Seu merda! Você tá morto! Eu não queria machucá-la, eu juro! Alguém, me ajuda! Socorro! Socorro! Me ajudem! Não é tarde para se render. Thank you.
Ah. Se encontrar algo que...
chegar. Thank you.
forte, Cabelo Branco. Pelo visto, falaram a verdade sobre ti. Pelas mamas de Freya! Olhos de gato. Pega ratos também? Como posso te... O que... Como? Não. No que posso ajudar? Preciso de dinheiro. É claro. No que posso? Quero. Explode. Tenho algum dinheiro. Veio ao lugar sem. De darmos um pulo, um bordel assim. Precisa afiar.
disse. Tecido lá. Oh. Ah, cuidado. Em outro lugar. Caramba, que aberração. Saudações, Eibear. Saudações, Geralt. Escuta. Até logo. Você não devia ter vindo para essa cidade. Ah, disso tenho certeza. Nada bom vem do separatismo bruxo. Radovid, não é nada melhor. Sei quem botou fogo nos aposentos dos caçadores. Não. Tenho a fé. Os caçadores não vão te incomodar, bruxo. Precisa afiar. O que vou. Até lá. Ah, já cansei de tecido lá do sul. Uma panela cheia de peixe. Ajoelhe-se perante o fogo eterno. Saudações.
Até logo. Nada de vagabundear por aqui. Dessa! Se ficarmos juntos, mamãe disse que tu é um herói. Ei! Já faz tempo. Talvez tenha se perdido. Corra, carpeado! Vai ser o javali não e eu que vou nada. Usar a vara. Forasteiro? Sempre a mesma coisa. Armadilhas ativadas, terra pisoteada, sangue, pedaços de carne, mas nenhuma caça vista. Estranho. Nunca ouvi nada parecido. Ah, eu já. Em Faroe. No final, era um velho urso que tinha aprendido a verificar as armadilhas, tirar o que tinha nelas. Talvez tenhamos um safado espertinho também. Vamos ter que fazer ele aparecer. Não venha bisbilhotar aqui. Vamos lá, vai! Tu tem que encostar no crânio de baleia. Não tá com medo, tá? Não, mas o quê? Ótimas espadas, mas eu prefiro o meu machado de confiança. Você tá machucado? Não fez o que eu falei daqui no meu tio disse que o povo do continente tem cabeça de gato. Talvez lá estraga algumas peles de lebre da caçada. Eu poderia fazer algumas nuvens. Nossa! Você é um espectro de morro? Eu ia gostar de ver um colarinho de pele de raposa. E tu, Solve, o que quer do seu homem?
Eu quero que ele me leve pra caçar em vez de me deixar cuidando desses potes. Atiro melhor que ele. Então, qual é a relação? O que aconteceu contigo? Jennifer, certo? O seu sofrimento acaba agora! Diga ao burgomestre que ele é quem manda. Você já combateu um dragão? Eu poderia ter casado com um homem do continente. Deve ser aquele que o burgomestre chamou. Está se sentindo melhor?
Mais rápido! Get off!
Talvez lá estraga algumas peles. Como posso te ajudar? O que está? Cuide. Como? Até logo. Saudações. Desculpa.
Até logo.